Fala aí, raposada! Beleza? Eu sou o Raposo Verde e, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de vídeos, né, no caso, do LEGO Jurassic World com o Giganotossauro, galera. Como vocês já viram no título e na descrição desse vídeo, vocês vão ver uma batalha de Tiranossauro Rex versus o Giganotossauro. Batalha essa que aconteceu no filme, uma cena bem pequenininha, né? Uma cena pequena lá do filme do Jurassic World Dominion, né? Teve lá no filme, tá? Então a gente vai basicamente fazer essa batalha não exatamente igual, mas vamos fazer aqui em uma fase, tá? Que é essa fase aqui, confronto na rua principal. Vamos jogar no jogo livre. E assim, dá pra fazer a batalha também com o Raptor e a batalha com ele. Vamos fazer desde o começo, vai, que aí vai aparecer a cena lá com o Raptor e tudo mais. Eu vou pegar aqui... Deixa-me ver... Vou pegar o Owen mesmo, né? Não tem muitas opções. É que eu tava pensando em alguém que tivesse muitas habilidades pra me ajudar aqui, mas... Não vai ter. O próprio jogo já vai fazer um time aí que vai me ajudar. Vamos lá. Cara, vai ficar muito legal ver esse dinossauro novo aí, que eu fiz com mod, né? É... Nas cutscenes, galera. Vai ficar muito legal isso aí. Vai ficar muito bom. Vamos lá. Carrega aí, doutor DNA. Senhor DNA. Sei lá como é que é o seu nome, cara. Acho que é doutor DNA, hein? Vamos lá. Fazer as coisas aqui o mais rápido possível. Precisamos da Clara, alguém que tem acesso aqui ao sistema. Vamos lá, jogo rápido aqui, por favor. Pronto, a parede ali pro Owen subir. Aliás, tem que fazer o mod do Owen também. Opa! Atualizado, porque nos... Oh, não vai dar pra ir pulando. Nos LEGO sets atuais aí do Jurassic World, né? Tem já ele atualizado dos filmes novos, né? E outra coisa, eu vou ter que fazer também o mod do Indoraptor com a textura oficial LEGO, né? Ah, ele não pode construir. Só personagens que interagem com ossos, né? Aliás, o cientista consegue? Você é um cientista, amigo. Você deveria, né? Sei lá, né? Sabe? É uma dica, assim, pra você, já que você é um cientista. Quer dizer, né? Às vezes ele pode ser um cientista que não é do ramo de paleontologia, né? Ele não mexe com ossos de dinossauros. Enfim, galera, eu tô falando besteira aqui. Vamos lá, agora tem que vir pra cá. Mexer aqui nesse computador mais uma vez. Cadê a Zara? Não é Sara, é Zara. Pra cima, pro lado e pra cima. Beleza. Desbloqueou. Volta aqui com o menininho aqui, que é o Tim Murphy. Ele tem habilidades... Ah, não, achei que ia estar escuro, mas não precisa. Então, no caso, é com o Owen, perdão. Pra cortar aqui a cordinha. Calma aí que vocês já vão ver a batalha lá do Indominus, ó, do Giganotossauro. Contra o Tiranossauro Rex. Que no filme, o T-Rex venceu. Venceu? Acho que ele venceu o Giganotossauro. É que faz tempo que eu assisti. Belezinha. Galera, se eu conseguisse mudar o 3D dentro dos jogos LEGO que eu faço os mods aqui, galera, eu ia fazer coisas infinitas. Eu ia fazer um monte de dinossauro novo pra esse jogo aqui, galera. Fazer um monte de dinossauro novo. Um monte. É que eu ainda não aprendi a fazer isso. Beleza, passamos aqui com Tim Murphy pro outro lado. Agora a gente tem que completar ali pra conseguir passar a outra pessoa, né? Que tá aqui, basicamente, né? As peças que a gente precisa. O segundo personagem... Aliás, era pra passar o segundo personagem pra cá, mas ele já veio ali. Eu tô confundindo as coisas. Aqui é só passar tranquilinho. Com o Tim Murphy mesmo, né? Que ele consegue acessar ali a área escura. Ele tem visão... Um binóculo ali de visão noturna, digamos assim, né? Pronto. Vai aparecer aqui um raptor. Ok. Tudo bem. Deu tudo certo. Obrigado. Vai fora. Vamos pulando que ele vai mais rápido. Senão ele anda muito devagar. Ó, de primeira, galera. Toma essa. Vamos voltando. Volta. Pronto. Ligo a energia. Vai fazer um holograma ali pra distrair o raptor, pra gente passar. Um recém-nascido tem um cérebro maior do que a maioria dos dinossauros adultos. O raptor levaria 20 minutos pra percorrer toda a Isla Nublar. Mas eu levaria... Inclusive, esse raptor aí tem uma cor meio brasileiro, né? Parece um amarelo com verde e tudo mais. Eu sei que não é do Brasil, tá, galera? Vamos pular direto, não vamos ficar perdendo tempo descendo a escada. E agora temos que passar camuflados, né? Por este raptor aí. Quem camufla aqui na... É o Owen, né? É o Owen. Aqui na equipe, pelo menos, né?
Ah, e aliás, tem vários. Galera, eu vou trazer muito mod ainda desse jogo aqui, tá? Jogo aqui ainda. Ainda está vivo, meus amigos. Ainda está vivo. Graças aos mods, esses jogos Legos antigos ainda estão vivos. Ele não conserta, mas a gente troca aqui pra alguém que conserte. O Zack. Zack. Beleza. E estamos no aguardo, né? Estamos no aguardo aí de um Jurassic World 2, né? Um Lego, aliás. Lego Jurassic World 2. Lego Jurassic World Dominion. Lego Jurassic World Saga, igual Star Wars, com todos os filmes que lançaram. A gente tá esperando um novo Lego Jurassic World, galera. Estamos esperando. Eu não sei vocês, eu tô esperando. Vamos lá. Ó, cutscene. Agora vai aparecer aí o Giganotossauro aí na cutscene. Os Raptors. Estamos encurralados, mas não. Vai ser assim, é? O Owen ainda é amigo de vocês. Calma. Calma, calma. Calma. Os dentes brilhando. E agora, em vez do Indominus, aparece o Giganotossauro, galera. 74, 58 vezes para 190. Precisamos de mais. O quê? Dentes. Precisamos de mais dentes. Larry ainda está aí. Preciso que abra o setor 9. 9? Tá brincando? Olha só. Em vez do Indominus aparece o Giganotossauro. Olha só. A gente vai enfrentar o Giganotossauro aqui, amigo. O ícone ali eu não consegui mudar, né? Aliás, eu esqueci de mudar. É o do Indominus, mas é o Giganotossauro, tá? Vamos lá. A gente finge que, né, que o ícone tá certo. Aqui eu não lembro qual lado. Tem um lado aqui pra começar. Acho que é o lado de cá. Deixa eu ver. Acho que é o lado de cá, ó. Tem que quebrar aqui essas paradinhas aqui, esse banquinho. Montar esse puxador, colocar um raptor, que deve estar na equipe, eu imagino. Se não tiver na equipe, a gente não vai conseguir passar aqui, galera. A não ser que tenha algum raptor aqui que eu não saiba que esteja na equipe. Tem ali um raptor na equipe, peraí. Eu não sei porque não trocou pra ele, né? Eu ia trocar direto. Vamos lá, precisa desse raptor aqui só pra puxar, só pra isso. Pelo menos no momento, né? Alguém que veja no escuro. Vamos pulando, como eu falei, vai mais rápido. Apertou aqui, é só pra ligar a energia aí. Passou pro outro lado. E aqui a gente pode até adiantar um processo aqui, ó. Que é só pra tirar uma foto ali pra assustar o Giganotossauro. No caso seria o Indominus, né? Vou tirar uma fotinha aqui. Na foto ele não aparece diferente, porque essa imagem já é pré-definida no jogo, tá, galera? Essa imagem já é feita anteriormente. Não é cutscene. Vamos construir aqui essa máquina lançadora de ursinhos de pelúcia, que ainda não tá funcionando. Precisamos do raptor de volta, que eu não sei porque trocou aqui, amiguinho. Peraí, deixa eu colocar aqui, pronto. Pra ele farejar aqui onde está a próxima... próximo local que a gente vai interagir aqui. Aqui, ó. Vai cavar. Agora a gente vai montar aqui. Beleza? Pode transformar num personagem comum. É só pra jogar alguém que tire foto aqui, porque é outra foto. Engraçado que ao invés de aparecer o Giganotossauro, aparece o Indominus ali, né? Beleza, mais peças pra terminar a máquina lançadora de ursinhos de pelúcia. Pronto, agora vai começar a batalha, que a gente vai ajudar os raptores contra o Giganotossauro. Seria o Indominus, né? Mas como eu troquei... Vamos lá, vamos lançar ali na boca dele. Troca pro raptor agora. Peraí. Fica aparecendo ali pra trocar pro raptor. Pronto. E agora a gente começa a bater aqui no Giganotossauro, galera. Por isso que eu falei que dava pra ser a batalha... tanto dos raptores quanto do T-Rex. Essa primeira etapa com os raptores, depois do T-Rex. Vamos lá, troca de volta pro humano. Até ele abrir a boca ali, a gente conseguir atirar de novo. Vamos lá, amiguinho. Ele vai acertar a gente algumas vezes, né? Pronto, troca aqui pro raptor de novo. Beleza, se prepara pra subir nele ali.
Ok. Troca aqui pro humano de novo. Espera ele abrir a boca. É o mesmo processo. Vamos lá. Calma aí, amigo. Fica calmo. Pronto, lançou. E agora... Opa! Vai lá, rápido. Agora são os últimos golpes. Beleza. E agora vai ser a vez do T-Rex, galera. Ah, aliás, tem o T-Rex também oficial do filme do Jurassic World Dominion, tá? É, depois eu tenho que fazer ele. Não é esse T-Rex aí, não. É outro T-Rex. Depois eu vou fazer ele. Agora o T-Rex chegou pra ajudar, amigo. Contra o Giganotossauros. Levou até uma rabada na cara ali, ó. Muito bem. A Claire conseguiu nos ajudar trazendo o T-Rex. Olha lá. Os dois estão lá no fundo brigando, né? E a gente vai ajudar. O primeiro passo que eu me lembro aqui dessa fase aqui... Até porque eu testei ela antes de jogar pra ver se não ia dar nenhum bug. Na verdade, ela deu vários bugs. Eu tive que corrigir várias vezes até conseguir fazer funcionar o dinossauro diferente aí, tá? Então, por favor, deixa o seu like aí, porque dá trabalho fazer esses mods, tá? Deixa o seu like aí pra me ajudar. Aqui é uma tela pra ver o mosasauro, né? Um telão. A gente vai ter que derrubar pra ajudar a gente a subir ali. Vamos lá. Os raptores acho que são os únicos dinossauros que conseguem interagir com construções aqui no jogo, tá? Até onde eu lembro. Agora precisamos de dois personagens. Precisamos do Owen e precisamos da Claire ou de qualquer personagem feminina. Pronto. A personagem feminina vai ficar aqui. Deixa o Owen subir. Pronto, já subiu. E a gente vai pegar aqui com ele a manivela. Nojento. Acredite, podia ser pior. Bem pior. Pra elevar ali a personagem feminina e atravessar pro outro lado. Vai lá, querida. Sobe aí, por favor. Era pra você subir, né? Obrigado. Fica aí em cima. Não desce, não. Não desce, não. Fica aí em cima, tá? Fica aí em cima, tá? Ô, querida, tu fez errado. Agora como é que eu subo ali, amiguinha? Tá descendo. Vou colocar a personagem certa, que é a Claire, né? É melhor, porque senão vai ficar bugada. Pera aí. Cadê a Claire? Aqui, ó. Pronto. Vou colocar a Claire aqui, quem sabe... Fica aí. Não sai, senão vai dar errado. Eu já tinha testado antes pra não bugar. Vamos lá. Pulou aqui na cordinha. Foi. Atravessou pro outro lado. A batalha dos dois acontecendo ali, ó. Haha, garoto. É o poder dos mods. Vamos lá. Pro lado... Aliás, pra baixo, pro lado e pra baixo de novo, né? Belezinha. Aqui teria que subir com o Owen. Aliás, nem precisaria fazer isso, né? Não precisaria fazer isso aqui não, galera. Eu fiz isso aqui à toa. Porque isso aqui, na verdade, é pro Owen subir aqui. Pra ele atravessar aqui, ó. Só que dá pra trocar o personagem. Às vezes eu esqueço desse detalhe aí, que dá pra trocar os personagens. Vamos lá. Cortar aqui pra o Giganotossauro, que seria o Indominus, tomar um choque e acontecer a primeira batalha ali que a gente vai ajudar o T-Rex, né? O esqueleto tá errado, tá? O esqueleto tá errado, mas tudo bem, não tem problema não. Troca lá pro T-Rex e agora sem batalha ali, ó. Se eu não apertar nada, eles ficam lutando infinitamente aí. Dá pra gente ficar assistindo. Olha lá. Mas eu vou apertar aqui, ó. Agora tem que apertar o A. Ih, apertei no momento errado, ó. Beleza. Agora o X. Apertei o X. Pô, apertei. Ô, galera. Não, aí eu apertei. Agora eu já não tô mais de brincadeira, não. Apertei mesmo. Olha lá, tá apertando. Aperta, aperta. Tá apertando, amigo. Ô, amigo, eu tô... O que tá acontecendo aqui, gente? Pera aí, acho que tem que apertar no momento certo, né? É, tem que apertar no momento certo. Quer dizer, não no momento certo. Tem que apertar uma vez. Eu tava apertando várias. Temos que ajudar. Agora é a segunda etapa da batalha. Não. A gente tá com os raptores agora. E tá ali o Indominus, ó, segurando o T-Rex, ó. Cala a boca. Fica aí. Beleza, vamos subir aqui com os raptores. Os raptores vão ter que ajudar o T-Rex. O Indominus é muito forte, né?
Beleza, a ajuda chegou, a ajuda chegou. Pronto, agora é round 2 do T-Rex contra o Giganotossauro. Aliás, acho que agora é a última parte, que ele vai empurrar ele pra água. Vamos lá, agora é a nossa vez, tem que empurrar ele pra água. E o que vai acontecer quando chegar lá? O Mosasauro vai pegar ele. Quase lá, quase lá, quase lá. Ih, Giganotossauro, acabou pra tu, hein? Foi pego aí pelo Mosasauro, amigão. Opa, amigo. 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 Obrigado. E o outro lá pegando ursinhos ali na loja, ó. Tá pegando todos os ursinhos pra ele. Muito bem, meus amigos. Muito legal, né? Trocar ali o dinossauro, fazer uma cutscene diferente, né? Uma fase um pouquinho diferente, né? A fase não é 100% diferente, não, mas o dinossauro é. Galera, muito legal. E eu vou continuar trazendo mais mods diferentes de dinossauros diferentes aqui, galera. É muito legal isso. É muito legal fazer isso aí. Vamos lá. Eu vou colocar aqui o Giganotossauro só pra gente terminar o vídeo com ele, né? Galera, é o seguinte, se você gostou desse vídeo, se divertiu, achou muito maneiro o meu mod aqui do Giganotossauro, deixa aí o seu like, ativa o sino, me segue nas redes sociais, um grande abraço, até o próximo vídeo, valeu!